Cade? O que foi? Por que você está aqui, de verdade? Um caçador não pode participar de uma missão com seus amigos? Por que é só isso? Vamos encontrar aquela mente do Nexo. A gente fica derrubando essas casas decaídas e elas continuam voltando. Se eles não tivessem por aí matando a gente, eu estaria impressionado. Destrua os mecanoides de comando deles e você os quebra. Thank you.
Cada mecanoide abatido nos deixa mais próximos de livrar Vênus dos decaídos. Além do mais, isso abre muitas portas. A parte superior tá limpa. Estou detectando uma enorme barreira à frente. Cade, eu aprecio a ajuda, mas você não tem outras responsabilidades? Olha, a situação atual à parte, os guardiões têm tudo sob controle. Não tem muito para o caçador da vanguarda fazer. Se você estiver entediado, os salões dos arcanos sempre precisam de uma varrida. Foi? Você está cortando.
Essa barreira deve gastar recursos consideráveis para ser energizada. Acho que eles estão com medo. Valide esse medo, guardião. Me dá um frio no estômago quando você dá um pulo desses. E eu nem tenho estômago. É engraçado como isso funciona. Essa mente está com um chassi bastante aprimorado. Aposto que balas ainda funcionam. Você não está feliz que eu estou aqui para ajudar?
agora. Foi legal, mas tem uma legião de caçadores pra supervisionar. Não é tão divertido quanto soa. Acho que eles me acham envolvido demais. Alguns deles simplesmente não gostam de você. Espera, o quê? Você se saiu bem, Guardião. Por enquanto, Vênus continua girando, apesar dos esforços dos nossos inimigos.